Estamos no Parque Nacional da Serra da Canastra, localizado em Minas Gerais, sudeste do Brasil. O parque abrange uma área de aproximadamente 200 mil hectares, onde o bioma dominante é o cerrado. O nome da região provém da semelhança que os portugueses colonizadores viram entre a serra e antigos baús de viagem, chamados canastras. Esses desbravadores tinham o costume de nomear acidentes naturais como marcos sinalizadores de seus roteiros. Além dos colonizadores que utilizavam suas rotas comerciais, a serra foi palco da ocupação humana de diversas origens: povos indígenas, quilombolas, escravos fugidos, alguns outros colonizadores europeus, criadores de gado e, mais recentemente, garimpeiros, que chegaram ao local em meados do século XX, após a descoberta de jazidas de diamante na região. A fauna e a flora extremamente ricas e exuberantes que o parque apresenta sofreram grande degradação durante esses vários períodos de ocupação até os dias atuais. O garimpo foi especialmente prejudicial, tendo sido proibido apenas em 1996. Com o fim da mineração, lentamente começa a surgir um novo ciclo econômico na Serra da Canastra. A paisagem rural cercada de água, a vida simples, o queijo canastra, uma especialidade da região, e principalmente as serras, sendo as mais importantes a da Canastra e a da Babilônia, atraem turistas de todas as partes do país e também do exterior. A região abriga uma grande biodiversidade. São mais de 1.000 espécies vegetais. Na serra, encontramos também diversas espécies da fauna brasileira. Este é o habitat de aves dos mais diversos tipos.
No parque, encontramos também muitos mamíferos, como o lobo-guará, o tamanduá-bandeira, a jaguatirica, e o veado campeiro. Muitos desses animais estão ameaçados de extinção. Este é o caso de um dos habitantes dos rios, o Mergus ortocetáceos, popularmente conhecido como pato mergulhão, que muitos pesquisadores já davam por extinto. No parque, também se encontra a nascente do Rio São Francisco. São Francisco é um dos rios navegáveis mais importantes do país, que percorre 2.700 quilômetros até sua foz no Oceano Atlântico, servindo 13 milhões de habitantes em 503 municípios. O Parque Nacional da Serra da Canastra foi criado em 1972, após uma grande campanha nacional para a preservação do Rio São Francisco. A preservação das águas é essencial para a população brasileira e para a biodiversidade da Serra da Canastra. O pato mergulhão é uma ave considerada ótima indicadora de qualidade ambiental, pois as características necessárias para sua sobrevivência e reprodução estão geralmente presentes em locais extremamente preservados. Vários pesquisadores e entidades tem se dedicado ao estudo dessa espécie. As primeiras imagens do pato mergulhão na Serra da Canastra foram feitas em 1981. Wolf Bartmann, um renomado zoólogo alemão interessado no estudo do tamanduá-bandeira, veio ao Brasil e pediu informações sobre a região ao também alemão Helmut Sick, um ornitólogo radicado no Brasil. Helmut Sick, baseado nas descrições do pesquisador James Dietz, pediu a Bartmann observar na região a presença do pato mergulhão. Assim, Bartmann conseguiu um dos poucos registros até hoje desse animal. E ao falecer em 2003, acabou deixando um legado de conhecimento da biologia da espécie. Esse vídeo é a continuidade do trabalho por ele iniciado. No entanto, contém novas informações e registros mais recentes do pato mergulhão na Serra da Canastra.
As imagens foram realizadas pelo professor e pesquisador Sávio Bruno, da Universidade Federal Fluminense, e seus alunos, em passagens pelo parque. São imagens de difícil captação, devido à natureza arisca do animal e à sua população exígua. Nos anos de 2006 e 2007, o grupo acompanhou alguns casais em diferentes estágios de suas vidas, inclusive famílias em fase de postura dos ovos. O pato mergulhão já havia sido avistado por alguns pesquisadores em pequenos tributários do rio Paraná, no Paraguai, na província de Misiones, na Argentina, e no Brasil, nos estados de Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Goiás, Tocantins, Bahia e Minas Gerais. No século XIX, ele podia ser encontrado também no estado do Rio de Janeiro. No entanto, a maior e mais conhecida população se localiza no Parque Nacional da Serra da Canastra e em mais duas regiões protegidas: o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, em Goiás, e o Parque Estadual do Jalapão e Tocantins. A restrita distribuição do mergus octocetáceos está relacionada com seu hábitat preferencial: rios de florestas tropicais, pequenos, caudalosos, ricos em corredeiras, com água límpida e oxigenada que flui entre rochas e pedras. Parte desses rios são envoltos por penhascos que formam pequenas piscinas naturais, as quais podem ser relativamente profundas. Na Serra da Canastra, a presença de matas de galeria nem sempre está associada à ocorrência do pato. O pato mergulhão adulto mede cerca de 55 centímetros e não apresenta diferenças marcantes entre machos e fêmeas. Mas se postos lado a lado, pode-se perceber que o macho é um pouco mais robusto, além de apresentar o penacho nucal maior. Apesar de não possuir uma coloração tão exuberante quanto os outros mergos, a cor de sua cabeça pode variar de acordo com a intensidade luminosa, indo do negro a um verde garrafa bem evidente. A porção baixa do pescoço, peito e dorso são acinzentados e as asas são escuras, à exceção do espelho interno de suas rêmiges secundárias, que é branco. Seus pés são vermelhos e o bico longo, fino e serrilhado é adaptado para sua alimentação. Uma das características biológicas mais notáveis nesse animal é o fato de ele mergulhar à procura de alimento e para se banhar, chegando a ficar submerso por até um minuto. É essa característica essencial que lhe dá o nome popular, pato mergulhão.
alimentação básica do pato mergulhão consiste de pequenos invertebrados que o pato captura debaixo d'água e sobre a vegetação ribeirinha. Na água, o pato se alimenta ainda de pequenos peixes, como o lambari, uma espécie muito comum na região que não ultrapassa 15 centímetros. Durante a pesca, o pato se dirige para locais não muito profundos do rio, em geral próximos a corredeiras. Ali, ele pode então aplicar sua tática de caça. Primeiramente, o animal submerge parcialmente a cabeça, procurando por presas embaixo da água. Ao localizar a presa, o pato mergulha velozmente em direção ao alvo. Utilizando a longa capacidade de fôlego, o mergulhão submerso nada próximo às pedras e corredeiras, deslocando os peixes para a parte rasa do rio, onde provavelmente tem mais chances de capturá-los. Além dessa capacidade, o mergulhão conta com a vantagem anatômica de seu bico, que permite alcançar pequenos peixes entre as pedras, devido à sua finura. O serrilhado do bico é essencial para segurar o alimento. A habilidade de pesca que o mergus possui em seu mergulho representa assim sua fonte de alimentação. Dessa forma, a pureza e a limpidez das águas são condições fundamentais para a sobrevivência dessa espécie, que retira dos rios seu alimento. A espécie é considerada monogâmica e sedentária, já que uma vez formado, o casal permanece junto por toda a vida, sempre no mesmo trecho de rio, que é seu território. Eles defendem esse espaço com muito zelo, afastando qualquer outro pato mergulhão que queira invadir seus domínios. O tamanho desse território varia de 5 a 10 quilômetros, dependendo da qualidade que o ambiente apresenta. Com um ano de vida, os patos são fisicamente semelhantes aos pais, apesar de não tão robustos. Em pouco tempo, eles começarão a ter interesse em buscar um território próprio e uma companhia. Os casais têm vida longa e se reproduzem anos a fio. O período reprodutivo ocorre principalmente entre os meses de junho e agosto, o que corresponde ao inverno brasileiro. Antes de dar início ao ritual de acasalamento, o casal define o local exato de seu ninho, e nisso, macho e fêmea são muito exigentes. Avaliam e decidem por nidificar em um tronco ou uma abertura de rocha que sejam escondidos e livres de ameaça de predadores. Em geral, o ninho se localiza próximo ao rio e tem sua cavidade voltada para a água. Desta forma, enquanto a fêmea, única responsável pela incubação dos ovos, está dentro da cavidade, o macho patrulha a área de nidificação, focalizando ao menor sinal de perigo. Até 2004, apenas dois ninhos do mergus octocetáceos haviam sido encontrados no mundo. Mas os estudos sobre a reprodução da espécie avançam a cada ano. Desde 2005,
A equipe do professor Sávio Bruno acompanha casais da espécie e seus ninhos. Esse vídeo apresenta ao mundo imagens do comportamento reprodutivo desta ave. Durante a corte, o casal realiza uma série de movimentos para excitar o parceiro e manter os laços existentes entre eles. A fêmea permanece imóvel na água, com a cabeça, pescoço e cauda esticados, formando uma tênue linha sobre a superfície da água. Entretanto, algumas vezes ela balança rapidamente suas asas, enquanto emite uma vocalização rouca, direcionada para seu parceiro. Este comportamento estimula o macho, que dá curtos e vigorosos mergulhos por debaixo da fêmea, na tentativa de convencê-la do quanto é saudável e viril. Em outro momento, o macho passa a empurrar a fêmea com o peito, numa demonstração do quanto pode ser cuidadoso e dedicado. Durante a cópula, o macho monta sobre a fêmea, prendendo seu penacho com o bico, às vezes submergindo completamente o corpo de sua companheira na água. Vamos observar agora outro casal de patos mergulhões. Com as repetidas cópulas, o penacho da fêmea se danifica, tornando-se bem menor que o do macho. Ao fim do acasalamento, ele vocaliza vigorosamente, enquanto a fêmea bebe água e se banha. O ninho é forrado com uma fina camada de penas, que a fêmea tira do próprio ventre, tornando-o acolchoado. Ali, ela põe até 8 ovos de cor clara, que são depositados normalmente dia após dia. Terminada a ovipostura, a fêmea choca os ovos, abandonando o ninho somente quando necessário. Pela manhã, deixa o ninho para se alimentar. O macho a espera ansiosamente. A fêmea chega ao rio. Ela se segurava para manter o ninho bem limpo, e ao chegar à água, logo defeca e nada em direção ao macho. O comportamento da fêmea após a saída do ninho também pode ser bem observado nesta imagem. Ela bebe água, se coça, se banha, bate asas. Este momento de reencontro do casal é cercado de muita excitação e às vezes chegam a copular. Podemos observar a fêmea oferecendo a cópula ao macho. Depois, voam para as áreas de alimentação. O casal passa, em média, 1 hora e meia junto.
Em seguida, retorna às proximidades do ninho, onde os patos copulam ou permanecem pareados sobre uma pedra enquanto secam e rearranjam as penas. Após alguns minutos, levantam voo em direção ao ninho. Estas imagens mostram como eles passam diversas vezes em frente ao ninho para certificar-se da ausência de perigo. Enquanto a fêmea vai para o ninho, o macho volta para o rio fazendo a cobertura. Ela entra pela fenda e uma nova saída é prevista para a tarde. Enquanto a fêmea incuba os ovos, o macho patrulha as proximidades do ninho, sempre alerta a eventuais ameaças. Ao notar a aproximação de um possível predador, vocaliza de forma insistente, como se avisasse a sua companheira sobre o perigo iminente, enquanto afasta-se da área de nidificação. Neste momento, o pato assustou-se porque um predador se aproximava. Observe a chegada da lontra logo a seguir. O comportamento mais estático do casal durante a incubação dos ovos torna os alvos fáceis ao ataque de outros animais. O macho fica especialmente exposto. Porém, sua cor faz com que ele se misture ao ambiente, ficando difícil percebê-lo. Quando os raios de sol atingem o ninho, após cerca de 33 dias de incubação, os patinhos não demorarão a abandonar a cavidade. Os filhotes já nascem completamente emplumados e permanecem pouco tempo no interior do ninho. Não há mais como ficar parado. A movimentação dentro do ninho torna-se intensa e os pequeninos esforçam-se para alcançar a abertura, que parece alta demais nas primeiras tentativas. É viver ou viver. Os filhotes tentam, com toda a energia que possuem, escalar as paredes do ninho, encontrar uma fresta que lhes permita escapar, o que significa às vezes grandes alturas, e desajeitadamente caem sobre o solo. A fêmea, ainda próxima ao ninho, instiga os patinhos em sua movimentação. O macho, que aguardava pacientemente no rio, ao escutar aquele sinal, também ajuda a estimular os filhotes, localizando junto com sua companheira, que se encaminha para encontrá-lo. Dentro do rio, quando macho e fêmea se reúnem, seguem vocalizando intensamente, indicando a direção que os patinhos deverão tomar ao alcançar o solo, até que toda a família possa se reunir na água. Assim, esforçosamente, acabam se reunindo todos na água. Parece que a natureza conspira para que aquele momento seja único. Aquecidos pelo sol, estimulados pela mãe, aguardados ansiosamente pelo pai, os novos habitantes do rio começam a conhecer o mundo. O casal, ao se dar conta de que todos estão reunidos, desce imediatamente o rio, e os filhotes ensaiam seus primeiros movimentos na correnteza. Os primeiros momentos de vida dos filhotes são cercados de cuidados especiais. Os pais forçam os filhotes a enfrentar desafios logo no primeiro dia de vida.
Passadas as primeiras correntezas, a família busca uma área mais calma do rio, um remanso onde permanecerão durante algum tempo. Ali descansam sobre as rochas, protegidos pelas águas, enquanto o sol aquece seus corpos. São os primeiros contatos da família. Ao menor sinal de perigo, os pais adiantam-se, nadando e chamando seus filhotes, afastando-se velozmente dali. Os patinhos chegam até a correr sobre a água, batendo as patas e as asas enquanto tentam acompanhar os pais. Em situações extremas, os filhotes podem até mergulhar, assim como seus pais. Quando o perigo persiste, os adultos conhecedores de cada possibilidade que o rio oferece optam por permanecer junto à margem, onde o entremear de folhas e galhos oferece uma eficiente camuflagem a todos. Quase estáticos e em silêncio, passam despercebidos pelos predadores. O perigo pode vir de qualquer direção. Predadores aquáticos, como a lontra, espreitam os recantos do rio. Pelo ar, o gavião preto pode fazer dos patinhos o seu prato do dia. Nas margens, felídeos como a jaguatirica e animais como o lobo-guará sempre estão atentos a presas em potencial. Enquanto o macho mergulha em busca dos pequenos peixes para alimentar a prole, a fêmea permanece atenta à sua volta. Os filhotes participam da procura por alimentos, seguindo os movimentos do pai. Apesar de serem totalmente dependentes de seus pais nos primeiros dias de vida, os filhotes aprendem rápido e, com aproximadamente 4 dias de idade, já estão aprimorando suas técnicas de pesca e se tornam um pouco mais independentes dos pais. Logo, todos do grupo participam da busca por comida no rio, principalmente entre as pedras. Os filhotes tentam imitar os pais e, aos poucos, desenvolvem suas habilidades de caça. A fêmea também participa da educação dos filhotes. E apesar de mergulhar um pouco menos nesses primeiros dias, também os ensina na arte da pesca. Ela estimula os pequenos na busca pelo alimento. Os filhotes acompanham a movimentação da mãe, que mergulha para pescar. Imitando seus pais, os filhotes mergulham a cabeça na água, buscando seu próprio alimento. Quando o pai ou a mãe emergem, parecendo encontrar algo, os patinhos logo o cercam. Em outras imagens, com os filhotes mais desenvolvidos, podemos ver a fêmea entregando a um patinho uma presa que ela capturou, fazendo entender que aquilo é o seu alimento. Através das imagens que se seguem, feitas em julho de 2006, podemos acompanhar a alimentação em família. Os comentários a seguir são do professor Sávio Bruno e do seu aluno Rafael Bessa. Nós estamos pegando todo o comportamento do macho e da fêmea mergulhando. E os segundos que eles ficam imersos e os filhotes também acompanhando com a cabeça. Interessante. Parecer maior, aparecer um indivíduo grande. E o mais interessante é que desde o primeiro dia eles já acompanham os pais submersos, né? Saber o que ele está fazendo, o que ele está buscando, principalmente onde ele está, né? Quem estiver mais perto pode ter maior chance de receber o peixe, né? É. Embaixo d'água, né? Pescando. E tá uma luz bonita. Apesar de que está distante, são provavelmente as raras imagens que mostra por tanto tempo esse comportamento. Está ficando longe, não? Está lindo, Rafael. Está longe, mas... Enfim, ele já está rodando uns 20 minutos sem parar. Então isso mostra... Na verdade, a realidade, né?
do comportamento dele. Essas coisas não acontecem tudo ao mesmo tempo, né? Tem uma lentidão no tempo que ele descansa, né? No tempo que ele arruma as penas. As coisas não são todas ao mesmo tempo. E eu acho que essa fita tá mostrando exatamente essa... Você reparou isso que eu falei, que quando os pais mergulham ao mesmo tempo, os filhotes se juntam e, por exemplo, um predador que vê de cima, um gavião, alguma coisa, vai ver um indivíduo só, vai ver como se fosse como um cardume de sardinha que se junta para parecer maior, entendeu? Eles se juntam e nadam todos juntos, assim, mesmo em busca dos pais, assim, embaixo d'água. Mas, de qualquer maneira, tem outras interpretações para isso, né? No sentido de quem for mais veloz, mais esperto para estar próximo do pai para receber o peixe, sabe, aonde ele emergir, tem mais chance de se alimentar. Ao entardecer, a família desloca-se para um local seguro para passar a noite. Durante a locomoção, os filhotes frequentemente sobem nas costas dos pais, pegando carona por alguns metros. As imagens que se seguem desvendam mais um segredo: como e onde eles dormem. O local de dormida é quase sempre uma pedra baixa, próxima à margem do rio. Ao subir na pedra, tem início um ritual. Toda a família rearruma e seca suas penas nos poucos raios de sol que ainda atingem o rio. Os filhotes se amontoam sobre as costas da fêmea. O macho, vigilante, permanece solitário em uma pedra, a poucos metros do resto da família, até que repouse como todos, seguro de que o local não lhes ameaça. Durante a noite, os irmãos dormem sobre as rochas que emergem das águas próximas às margens. Os pais repousam perto dos filhotes. Já nas primeiras luzes da manhã, todos se banham, rearranjam suas penas e realizam curtos mergulhos, o que acaba por ser um ótimo aquecimento. Os dias são longos e o corpo precisa estar em forma. Na segunda semana de vida, a evolução dos patinhos é facilmente observada. Seus mergulhos, antes desajeitados, começam a dar resultados. E os filhotes conseguem capturar os peixes invertebrados que constituem sua dieta. Logo, já conseguirão se alimentar sozinhos.
Nesta imagem, o filhote sozinho apanha uma pequena presa. Ele luta bravamente para conseguir engoli-la. O filhote tem que ser ágil e se movimenta de um lado para o outro na luta por seu alimento. A presa parece tentar escapar, mas o bico serrilhado a prende com força. Os outros do grupo continuam a busca por comida, mergulhando a cabeça e às vezes o corpo todo na água, especialmente os pais. Isso pode durar algumas horas. Com 2 meses de idade, os filhotes ainda não são capazes de voar, mas já ensaiam as primeiras batidas de asas. Seu tamanho a longas distâncias é bem semelhante ao de um pato adulto. Entretanto, quando vistos de perto, são menores que seus pais e sua coloração é mais desbotada. Por volta dos 5 ou 6 meses, ainda acompanha os adultos. Porém, começam a se preparar para, sozinhos, seguirem seus destinos e também superar as adversidades, que, infelizmente, nem sempre estão relacionadas a causas naturais. São os fatores que podem ter contribuído para o declínio da população de mergos octocetáceos. A exploração e a coleta de ovos e filhotes para coleções e museus, em se tratando de uma espécie ameaçada de extinção, podem ter colaborado para a diminuição do número de patos. A caça não representa uma ameaça significativa para o pato mergulhão. E não se tem notícia de indivíduos em cativeiro. Sabemos que as populações de patos mergulhões são pequenas e separadas por imensas distâncias. Portanto, um perigo que põe em risco a estável população de mergos é a ocorrência de cruzamentos consanguíneos. Em populações naturais, esses cruzamentos resultam em uma perda de variabilidade genética, o que pode influenciar na mortalidade juvenil e adulta, no tamanho e fertilidade da prole. As queimadas representam uma grande ameaça ao habitat dessa espécie. Muitas vezes causadas intencionalmente, ficam sem controle e atingem extensas áreas. Em 2002, no Parque Nacional da Serra da Canastra, foram queimados 38 mil hectares, incluindo áreas utilizadas pelo pato mergulhão.
mas é a degradação das águas o fator mais importante de ameaça à sobrevivência do Mergus. O assoreamento dos rios pode ter sido a causa determinante para o declínio populacional da espécie, ao gerar alta mortandade de peixes, mudança no substrato do leito dos rios e, principalmente, a redução da visibilidade da água. Todos esses elementos constituem dificuldades para o pato mergulhão, já que a água transparente é essencial para a sua alimentação. As causas para esse assoreamento são diversas, mas uma das principais é o desmatamento realizado para mineração. Também devemos citar o crescimento de vilas e cidades, e o uso do solo por técnicas agropastoris inadequadas. Nesta imagem, vemos o gado em uma área recém-queimada. O fogo é provocado para que surja capim para os animais. O crescimento da pecuária com o uso da queimada é uma ameaça para o parque. As plantações, quando não praticadas com devido cuidado, também podem prejudicar o solo. O turismo, ao mesmo tempo em que representa uma significativa fonte de recursos para a região, quando mal orientado, traz uma grande degradação a esse ecossistema. A prática do camping, do rafting, da canoagem e do boia-cross às margens do rio podem representar uma ameaça em potencial à espécie. Outro fator externo ao parque é o despejo de detritos nas águas do Rio São Francisco pelas cidades ribeirinhas. A poluição das águas afeta não só o ambiente natural do pato, mas ameaça a própria vida humana. A água potável está cada vez mais escassa no planeta. É imprescindível para a população brasileira que as águas do São Francisco permaneçam limpas. A conservação do pato significa, portanto, um sinal de preservação das águas e é importante que todos se conscientizem disso. Thank you.